Agora, as principais informações daquilo que aconteceu no fim de semana e também durante o dia de hoje, repercutindo os principais fatos, tivemos acidentes graves que foram registrados não só em Franca, mas também na região. Veja só. Um grave acidente foi registrado na rodovia Cândido Portinari, próximo a Restinga. O motorista de 27 anos teria passado mal, perdeu o controle da direção do veículo e capotou. O carro ficou completamente destruído. Mesmo com os estragos de grande monta, o jovem sofreu apenas escoriações. Foi socorrido até a UPA, unidade de pronto atendimento do Jardim Anitta, onde foi atendido. Uma batida entre três veículos na BR-365 em Patos de Minas deixou duas pessoas feridas na manhã de sábado. O acidente foi entre duas carretas e uma caminhonete com placas de Franca. O acidente foi registrado no quilômetro 388, no local conhecido como Curva da Morte. Segundo a polícia, a motorista de uma carreta seguia no sentido Patos de Minas, perdeu o controle da direção, invadiu a contramão e bateu em uma caminhonete que seguia no sentido oposto. Após a batida, a carreta ainda bateu na proteção lateral da pista, entrou na contramão novamente e bateu de frente em uma outra carreta que fazia o mesmo sentido. Os motoristas das carretas não se feriram. Dois irmãos de 76 e 81 anos que estavam na caminhonete ficaram gravemente feridos. O corpo de bombeiros foi acionado para realizar o socorro. Além dos idosos, uma terceira pessoa que estava na caminhonete não se feriu.